A Peppa. Eu nunca vi um Halloween tão horrível como esse. Eu só queria um doce gostoso. Ah, então, né? Agora só o toque final. Perfeito. Ô galera, tá tudo bem aí? Não, pai, é causa que nem. Eu dei um sustinho na Sofia, daí ela tá se recuperando. Ah, legal. Halloween, né? Aham. Ah, então tá bom, galera. Mas tô achando vocês meio desanimados. Não, é porque a gente tá achando esse Halloween meio mais ou menos. Vocês querem escutar uma história de arrepiar? Então, quando a gente era adolescente, eu fui visitar o tio Rogério lá em Chicago e a gente comprou ingresso para um show do Michael Jackson. Era noite de Halloween. E aí, a gente tava lá no meio do show. O Michael Jackson também tava meio estranho. Eu não sei explicar. Alguma coisa diferente estava acontecendo nele. E aí, de repente, ele tirou um frasco do bolso da calça e jogou no público. E ele disse assim: galera, esse é o frasco da vida eterna. Who want to live forever? E eu peguei esse frasco. E o que aconteceu com esse frasco? No meio do show, eu fui pegar minha carteira pra comprar um zuio e eu deixei ele cair. Eu acho que eu perdi. Ah, é sério isso? Só isso? Pera lá. Mas no dia de voltar de Chicago, eu fui ver na minha roupa e o desgraçado do frasco apareceu lá no bolso. Parecia mágica. Não, pode não ser mágica. Pode ser que você bebeu até demais e não reparou que você levou. Pode ser. O que você fez com esse frasco depois de encontrar? Você bebeu ele? A gente bebeu muita coisa naquela noite, mas não esse frasco. Eu lembro que eu guardei ele na mala. A gente não ia poder despachar pelo avião, entendeu? Não podia trazer líquido, então a gente despachou na mala. Mas sei lá, não encontrei mais esse frasco. Que história belíssima, pai. Incrível. Olha, se você quer saber mais, pergunta pra tua mãe. Foi ela que desfez a mala quando a gente chegou. Legal. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado da história. Agora eu vou assistir o jogo do Verdão. Vamos, Ringo. Vai, Palmeiras. 3 horas depois. Ai, Luísa, que tédio. E se a gente for atrás da poção do Michael Jackson? Bora. Deixa eu pegar. Que botaram assim? Luísa, eu avisei, filha, pra você andar devagar. Pipoqueira, eu te avisei. Avisou mesmo. Mas é muito importante. Oi. Então, mamãe. É que hoje o papai conta uma história muito louca. Seu pai inventa um monte de coisa. Não acredita nele, não. Olha ele lá atrás da cortina. Então, mamãe. É que o papai contou a história que ele foi no show do Michael Jackson em Chicago. Adoro Chicago.
Nossa, a gente foi em muitos shows, Luísa. Eu não lembro direito. Mas o que que aconteceu nesse show? Então, ele disse que o Michael Jackson, ele pegou um frasco assim vermelho e tacou assim na multidão e falou que essa era uma poção da imortalidade e que ele pegou e ele disse que sumiu porque você arrumou a mala. Ah, eu não lembro disso não. O seu pai inventa muita coisa. Cara, o Michael Jackson tava muito estranho nesse show. Ele parecia branco e loiro. Tem certeza que era o Michael Jackson? Falei, a gente bebeu muito naquela noite. Aquele frasco vermelho que você me deu de presente e falou que era um perfume, eu bem que senti um cheiro ruim naquilo lá, joguei tudo no lixo, não sei que perfume era aquele. Não lembro disso, não. Eu acho que nossa busca já termina aqui. Nossa, peraí, acho que eu lembrei de uma coisa, mãe. Aquele perfume que eu te dei não era do Michael Jackson, foi um perfume que a Carla me deu e eu só te repassei. Caraca, e a Carla teve coragem de te dar aquele perfume ruim daquele jeito? Onde que ela comprou aquilo? Ah, eu não sei. O perfume do Michael Jackson, desse show, eu acho que eu guardei num depósito de casa. Se bobear, tá lá até hoje. Bom, já que a gente descobriu isso, galera. Hora de ir. Puta que fome! Ai, Lu, eu acho que a gente vai encontrar essa poção. Vamos! Como vocês me acharam? Jackson, como é que você está vivo? Menina, é uma longa história. Como é possível que você está vivo? É muito difícil de explicar. O que aconteceu foi que, há uns 30 anos atrás, eu tava meio louco em Chicago. Meio louco. E eu joguei a coisa mais preciosa da minha vida, o frasco da vida eterna, na plateia. Eu tava meio louco, não sei se você não me entendeu, sabe? Eu tive que procurar pela pessoa que pegou esse frasco Meu por muito pai. tempo, até que eu achei esse frasco ali, naquele depósito. Só que quando eu fui pegar, eu me tranquei. Parabéns. E aí eu meio que fiquei 30 anos lá. Muito legal, senhor Jackson, mas meio que você tá vivo, muito legal. Mas aí ficou 24 horas, já é meia-noite já, procurando essa desgraça, essa poção. Então, entrega aqui. Vocês vão ter que passar por cima de mim. Prova aí. Tá bom.
You know, I was wondering, you know, if she could keep on, because the force, it's got a lot of power. It makes me feel happy. Que gosto de mijo! You'll be hit by a smell of criminal.